Olá, segundo ano. Então, meus amores, vamos lá. A gente vai começar mais uma aula, tá? Então, nossa aula de ciências humanas. E o nosso tema de hoje é o calendário e os eventos escolares. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre os eventos escolares, né? Os eventos que acontecem na nossa escola e o calendário, tá? Qual relação tem pro do calendário aí os eventos escolares? Então vamos ver. Bom, para começar, a gente vai falar um pouquinho, né, sobre o que a gente já sabe aí dos calendários, tá? Bom, nós já sabemos que o nosso calendário é um calendário que tem, né, 12 meses, tá? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro e outubro, tá bom? Nosso calendário é composto, né? Nós já sabemos também por meses de 30 e 31 dias. E temos um mês aí, né, que é muito especial, que é o mês de fevereiro, porque ele tem 28 dias e de 4 em 4 anos ele tem 29 dias, tá bom? Sabemos também que o calendário, né? Ele tem aí os meses no calendário, geralmente tem 4 semanas, né? Às vezes ele tem 4 semanas e 3 dias, 4 semanas e 2 dias, tá? De maneira geral, as semanas aí, né? Os meses aí tem 4 semanas, tá? Bom, e sabemos também que o calendário vem aí, né? Indicando, além das datas, ele vem indicando ali o ano, vem indicando os dias das semanas, tá? Ele vem indicando aí até mesmo, né, alguns calendários, vem indicando aí as fases da lua e também os feriados e as datas comemorativas, tá bom? Então, esse é o calendário de 2022, que é o ano que nós estamos. Tá bom? É o ano que a gente já começou, embora a gente ainda esteja terminando o ano letivo de 2021. Bom, nós também já sabemos, né, quais são as datas importantes do nosso calendário, certo? A Pró já mostrou para vocês, né, alguns feriados e datas comemorativas do nosso calendário, né? Lá no mês de janeiro, que temos aí a Confraternização Universal, no mês de fevereiro, né? O Carnaval, março, abril, a gente tem a Semana Santa e a Micareta. A Micareta, né? Que é um feriado local aqui em Feira de Santana ou em outras cidades que também comemoram a Micareta. Em maio, nós temos aí uma data comemorativa que é o Dia das Mães. Em junho, temos Corpus Christi, festas juninas. E em julho, nós temos um feriado, né, local aqui em Feira de Santana, que é no dia 26, que é o dia da padroeira da cidade, Nossa Senhora Santana. Em agosto, que tem o Dia dos Pais. Setembro, nós temos ali, ó, no dia 7, a Independência do Brasil. E no dia 18, um feriado local, que é a Emancipação Política de Feira de Santana. No dia 18, perdão, em outubro, agora no dia 12, nós temos o dia, né, de Nossa Senhora Aparecida e o dia das crianças. No dia 15, o dia do professor, e no dia 28, temos o dia do servidor público. Em novembro, nós temos o Dia de Finados, no dia 2, e o dia 15, a Proclamação da República. Em dezembro, nós temos aí o dia 25, que é o Natal. Existem outras datas comemorativas que a gente pode encontrar aí, né, no calendário. Ou a gente também pode pesquisar aí essas datas, né? Então, vocês podem pesquisar aí o Dia do Livro, Dia da Árvore, tá? Dia da Água. São outras datas comemorativas, certo? Bom, e a Pró trouxe agora o calendário de janeiro de 2022, tá? E aí, qual vai ser o nosso último dia de aula do ano letivo aí de 2021?
Então, segundo ano, nós vimos, né, que as nossas aulas se encerram aí no dia 31 de janeiro, tá pertinho, né? Bom, hoje nós estamos em qual data? Qual é a data de hoje? Hoje é dia 19 de janeiro, então quantos dias será que faltam aí para o nosso ano letivo encerrar, né? Estamos no dia 19, vamos contar aqui a partir do dia 20, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, daqui a 12 dias, olha lá, nosso ano letivo se encerra, tá bom? E o nosso período de férias, né? Que vai ser aí no mês de fevereiro, tá? Já que a gente tem aula aí até o dia 31 de janeiro, até o final do mês. E aí em fevereiro temos aí o nosso período de férias, tá bom? Olha só esse calendário, ele traz, tá? As fases da Lua. Então, esse calendário de fevereiro, se vocês tiverem curiosidade aí, né, de saber em qual fase da Lua nós estamos agora, qual vai ser a próxima fase? Então, vocês podem olhar aqui embaixo. Aqui tem a data, né, que inicia a fase da Lua, tá? Então, por exemplo, a Lua Nova vai iniciar aí no dia 1º. A Lua Crescente vai iniciar no dia 8. A Lua Cheia no dia 16 e a Minguante no dia 23, tá bom? Vamos falar um pouquinho agora sobre essa escola que é muito especial. Olha lá. Ana, Cauê e Mariana vão festejar seus respectivos aniversários na escola. Eles estudam na mesma classe. Vamos descobrir quais serão os dias das comemorações na escola. Então, na escola, né, que as crianças estudam, eles vão comemorar o aniversário lá junto com os coleguinhas deles, né, de turma. E aí, que dia será que vão cair, né, essas comemorações? E aí eles deram algumas dicas. E para a gente conseguir, né, descobrir quais são esses dias através dessas dicas, a gente precisa estar aí, né, bem ligadinho com como funciona o calendário, porque o calendário vai ajudar a gente, tá? Olha só que dia especial para as crianças, dia de aniversário. Olha lá, Mariana faz aniversário no 8º dia do último mês do ano. E como é que eu vou saber qual é o último mês do ano? Olhando lá o calendário, né? Então, nós já sabemos que o último mês do ano é o mês de dezembro. Então, Mariana faz aniversário aí no dia 8, né, de dezembro. Ana faz aniversário no 1º dia do mês de 28 dias. E a Pró já falou aqui para vocês. Qual é o mês que tem 28 dias, aquele mês bem especial que a Pró falou? É o mês de fevereiro. Então, Ana faz aniversário aí no dia 1º de fevereiro. E Cauê faz aniversário no segundo dia aí do mês 11. Qual é o mês 11? Quem lembra? É o mês aí de novembro, tá? Então Cauê vai fazer aniversário no dia 2 de novembro. Então vamos colocar em ordem. Então quem vai fazer aniversário primeiro e quem vai ser o último aí a comemorar o aniversário, tá? Então, primeiro ali, né, vai ser Ana, que vai fazer aniversário em fevereiro. Depois, Cauê, que vai fazer aniversário em novembro. E depois, Mariana, que vai fazer aniversário em dezembro. Mas o que é mais importante aqui agora, vocês perceberem, que a gente só conseguiu aí descobrir, resolver, porque a gente já sabe, né? Algumas informações, né? Várias informações, na verdade, que a gente já vinha estudando desde o início do nosso ano letivo sobre calendário, tá bom? Bom, e aqui a gente tem o calendário anual e a gente tem uma pergunta, ó. Há mais algum colega na turma que faça aniversário no mesmo mês de Ana, Mariana e Cauê? Então, nós já sabemos, né, que
Mariana faz aniversário aí no dia. Vamos voltar. Mariana faz aniversário em dezembro, Cauê faz aniversário em novembro e Ana em fevereiro, tá? Então, e ele trouxe também algumas informações aqui, alguns nomes, ó, de alguns colegas. Bruno, ó, faz aniversário no dia 9 de fevereiro, Maria no dia 1º de abril e Karina no dia 2 de novembro. Então, quem faz aniversário aí no mesmo mês, né, que Ana, Mariana e Cauê, é Bruno e Karina, tá? Bruno que faz aniversário aí também em fevereiro e Marina que é Karina, perdão, que faz aniversário aí em novembro, tá? Junto com Cauê. Bom, lembram que a Pro falou também para vocês ainda sobre o calendário que nós podemos representar os meses sem colocar o nome do mês, mas colocar um número e que esse número vai ser o número da ordem dele ali no calendário. Então apareceu aqui, olha lá, Bruno, temos aqui ó 9 do 2. Esse 2 aqui representa o mês, que é o mês de fevereiro. Ô, Pró, por que que o mês de fevereiro é o número 2? Olha lá, a gente vai lá no calendário anual. O ano tem 12 meses. Então, o primeiro mês, ó, é janeiro. A gente começa a contar aqui, ó. 1 é o mês de janeiro. 2 é o mês de fevereiro. A mesma coisa é aqui, ó, no dia 1º do 4. É o mês de abril. É só a gente contar, ó. 1, 2, 3, 4. Caiu aqui no mês de abril. E 2 do 11, 11 é o mês de novembro. É só a gente contar, tá? Para a gente descobrir qual é o mês 11, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tá? Mês 11, certo? Que é o mês de novembro. Então, a Pró já tinha até falado isso para vocês antes. Podemos representar aí, né, o mês sem usar o nome dele escrito, usando números. Mas o que a gente precisa ficar atento é que ele tem uma sequência aqui que precisa ser seguida, tá? Então, os números dos meses, eles não foram escolhidos, né, de maneira aleatória. Eles foram escolhidos aí de acordo com a sequência que ele está ali no ano, tá? E se vocês tiverem dúvidas, vê um calendário assim, ó, anual, e vai contando, ó, 1, 2, 3. Eu quero descobrir qual é o mês 7. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha lá que mês é esse. Que mês é esse? Julho. Julho é o mês 7, tá bom? Bom, ainda, né, sobre essa questão aqui, de quem é que faz aniversário, outros coleguinhas da turma, né, foram responder. Então, olha só as respostas que alunos da outra turma encontraram, tá? Então, resposta 1. Quem faz aniversário primeiro é Ana. A ordem é Ana, Mariana e Cauê. Quem faz aniversário no mês 8, que é o mês de agosto, é Mariana. Quem faz aniversário em mês de feriado é Ana e Cauê. E ele também fala, né? Quem faz aniversário primeiro é Ana. Agora é a resposta 2. A ordem dos aniversariantes ficou Ana, Cauê e Mariana. Quem faz aniversário no mês 8? Nenhum dos três. Quem faz aniversário em mês de feriado, Ana, Cauê e Mariana. Então, quando a gente vai analisar, qual é a resposta correta? É a resposta 2. Por quê? Quem faz aniversário primeiro é Ana, que faz aniversário no mês de fevereiro. Então, essa pergunta aqui, os dois responderam certo. E qual é a ordem? Ana, Mariana e Cauê ou Ana, Cauê e Mariana? Ana, Cauê e Mariana, porque Ana faz aniversário em fevereiro,
Cauê faz em novembro e Mariana faz em dezembro. Então, a ordem dos aniversários vai ser Ana, Cauê e Mariana, tá? E no mês 8, que é o mês de agosto, quem é que faz aniversário? Então, lá na primeira, ó, colocaram que era Mariana, mas na verdade ninguém faz aniversário em agosto, porque Ana faz em fevereiro, Cauê em novembro e Mariana em dezembro. E quem faz aniversário no feriado? Aqui a resposta 1 colocou Ana e Cauê. E no 2 colocou Ana, Cauê e Mariana. E sim, os três fazem no mês que tem feriado, porque em fevereiro, que é o aniversário de Ana, temos o carnaval. Em novembro, que é o aniversário de Cauê, temos aí dois feriados, né? Corpus Christi, não. Finados e Proclamação da República. E no mês de dezembro temos o Natal, que também é feriado. Vamos agora ajudar a Karina? Olha lá. Nossa, o tempo passou tão rápido. Já vamos retornar às aulas. Estou muito ansiosa. Karina, ela estava muito ansiosa, né? Teve um ano, que foi o ano aí de 2018, que Karina queria voltar logo para a escola, tá? Queria logo que as férias acabassem para ela voltar para a escola, certo? Bom, e ela já pegou até o primeiro calendário ali, né, escolar, para ver quais eram os eventos aí da escola, tá? Então, olha lá, a gente tem aqui janeiro, olha lá, fevereiro, março e abril. Observe que esse calendário também veio marcando o segundo ano, o número do mês. Olha lá, janeiro, mês 1, fevereiro, mês 2, março, mês 4 e abril, mês 5. Tá bom? Bom, esse calendário também tem uma legenda, que é bem legal. Mariana, né? Karina já fez a marcação. Então, onde tem aqui a carinha feliz, né? É o início das aulas. A bicicleta que representa os feriados, ó, onde tiver bicicleta é porque teve um feriado. O caderno verde, início da semana de provas. O lápis, final da semana de provas. E a calculadora aqui é a entrega dos boletins, tá? Então, essa é a legenda que ela vai usar para marcar aí os eventos que vão acontecer, né, na escola dela, tá? Então, se a gente for analisar aqui no mês de janeiro, a gente tem um feriado, que é no dia 1º, tá? E só no mês de fevereiro, aqui, ó, no dia 5, é que as aulas vão começar, tá? Olha lá, em fevereiro. Mas a gente também tem outro feriado aqui no dia 13, que ela marcou. No mês de março, temos um feriado aqui no dia 30. E no mês de abril, a gente já começa aqui com a semana de provas no dia 9. Ela vai terminar aqui no dia 13. E no dia 27 vai ser o dia que vai entregar as notas, tá bom? Os boletins. Bom, e quais são, os eventos que ocorrem na escola? Então, agora que nós já vimos, né? Nós já falamos aí do aniversário que estava acontecendo lá na escola de Ana, Cauê e Mariana, dos eventos aí na escola de Karina. Vamos falar um pouco sobre os eventos que ocorrem na escola onde você estuda e na escola onde eu trabalho, né? Então, a escola, segundo ano, é um local que ocorrem muitos eventos, né? Então, quais são esses eventos? Por exemplo, ó, o aniversário da escola, tá? Porque, geralmente, o aniversário da escola é um evento, é uma comemoração, né? Onde os alunos até fazem homenagens para a escola, fazem apresentações, tá? Então, o aniversário da escola é um evento, né? Escolar, tá? Aniversários dos alunos também é um evento acontecendo ali na escola. Certo? Embora seja ali na sala de aula, com aquela turma, mas é um evento ali, tá? Reunião de pais e mestres, né? As reuniões onde os professores e os pais conversam aí
sobre a aprendizagem de vocês, né? E vão também, né, ver as notas, ver como está aí todo o processo de aprendizagem. Também comemorações da comunidade escolar. Então, existem escolas, né, que estão em locais que têm comemorações, que são muitas vezes aí até mesmo históricas, e a própria escola também traz essas comemorações, né, para a escola, tá? Feiras, mostras e apresentações dos alunos. Então, é muito comum, por exemplo, né, as escolas fazerem aí feiras, por exemplo, feira de saúde, né? Apresentações que muitas vezes, né, a comunidade escolar pode até entrar na escola para poder assistir. Esse é um evento também que ocorre na escola. E também as avaliações, tá? Que também são eventos. O PRO, e por que tudo isso que está listado aqui a gente chama de evento? Porque os eventos, eles não ocorrem todo dia, eles ocorrem aí de maneira, né, esporádica, tá? Os eventos, né, não é todo dia que a gente comemora o aniversário da escola, é uma vez no ano. Não é todo dia, né, que a gente vai ter reunião aí de pais e mestres, tem as datas, então são coisas que acontecem eventualmente, por isso que nós chamamos de evento, tá bom? Segundo ano, os eventos escolares, eles podem ser organizados nas agendas. A PRO também já falou com vocês, né, sobre a agenda. As agendas são cadernos anuais organizados de acordo com o calendário. Então, a gente tem aí as agendas que são organizadas também, né, de acordo com o calendário. Então, como é que funciona? Esse é um exemplo de uma agenda, tá? Então, nós temos aqui, ó, a agenda, ela vem marcada ali com mês. Esse é o mês de janeiro, tá? Que é o mês que nós estamos. Então, ela vem aqui, né, mês de janeiro, ela vem com o dia da semana e a data. E aqui você vai anotar os seus compromissos para o dia 1º de janeiro. Então, vamos supor que você marcou para ir dar um passeio no shopping nesse dia. Você pode anotar aqui e anotar o horário que você vai. Por que que nós fazemos isso, PRO? Para a gente não marcar outros compromissos aí, né, outros eventos, para a mesma data e para o mesmo horário e aí não fazer confusão, tá? Vocês na escola usam as agendas escolares, tá? E geralmente as agendas escolares, elas também vêm assim marcadinhas, né, com data, com mês, e vocês anotam geralmente aí as atividades, né, que vão fazer em casa. Ou quando a PRO precisa, né, que vocês tragam algum material que está em casa, né? A PRO coloca lembrete, lembrar de trazer o lápis de cor. Né? Lembrar de trazer tesoura. Então, as agendas, elas servem como um lembrete, né, para esses compromissos, mas elas são organizadas aí de acordo com o calendário, tá bom? Elas são produzidas aí em cima do calendário, certo? E agora, segundo ano, que tal você organizar a sua agenda de eventos aí da sua escola? Então, para isso, o que é que vocês podem fazer? Vocês podem, né, trocar ideias com seus colegas, com os professores, né, com o diretor da sua escola, com o coordenador da sua escola, e perguntar quais são aí os eventos, né, que vão ocorrer na escola, as datas que a escola costuma comemorar, né, algum acontecimento importante. Vocês podem anotar tudo isso, certo? E produzir aí a sua agenda, tá? E lembrar sempre que o calendário, né, é um instrumento aí que serve justamente para a gente se organizar no tempo, se organizar aí, né, com relação às datas, certo? Com relação aos compromissos que a gente tem, tá? Então, toda vez que vocês tiverem aí uma dúvida de como vai fazer para não marcar coisas aí para o mesmo dia, tá? Quais são os feriados que a gente tem? Sempre procurar um calendário e olhar, tá bom? E aí, segundo ano, chegamos ao final de mais uma aula. Durante, né, o nosso ano letivo de 2021,
Nós falamos várias vezes, né, sobre calendário. Então, nós já tivemos várias aulas aí sobre calendário, nós já vimos várias informações aí que o calendário traz, tá? Então, conta aí para mim, o que é que você lembra aí sobre de calendário? O que é que você já sabe, tá bom? E se ficou ainda alguma dúvida que você tem aí sobre calendário? Então, já sabem, vai lá no canal da Secretaria de Educação no YouTube, assiste essa aula novamente. Todas as aulas do ano letivo de 2021 ficam salvas, tá? No canal. Procura a playlist do segundo ano, tá? E assiste novamente, ou então conversa com seu professor, tá? E pergunta para ele, tira a sua dúvida aí sobre esse tema, tá bom? Então, beijo, segundo ano. Até a próxima aula. Tchau, tchau.